Beleza. Já jogou com não. Não, Shaquille, não. Esse aqui a gente precisa vivo, mano. Encosta na parede, mano. Aê, Pernoca, um lá fora, dois, três. Três guarda, mano. E aí, quem é que tava mentindo? Aí, mano, você vai lembrar uma pouquinho. Vamos parar com isso? E aí, Pernoca? E aí, Jamanta? Pô, achou que ia te deixar aqui, rapaz? Tava sentindo falta já do meu anjo da guarda, pô. Valeu. Vai me sujar, velho. Tá bom. É isso aí, agora vamos continuar com o plano, rapaziada. Ô, Jamanta, você vai fazer isso mesmo, meu? Eu vou sim, Pernoca. Eu quero ter certeza disso que o jacaré falou. Eu quero ver com meus próprios olhos. Seguinte, cada um na sua posição agora. Bola e cicatriz. Vocês vão ficar na espreita o tempo inteiro enquanto a gente apronta o que tem que aprontar. No caminho, tu vai explicando pro Shaquille o que tem que fazer. Beleza. Esse aqui vai com a gente. Vamos lá. Ação. Aí, mané. Adivinha. Você tem que fazer tudo que a gente manda. Firmeza. Qualquer coisa errada, mano, você vai morrer igual esses malucos. Aí, anda logo. Embaçado sem bolsa, sobreviver na selva de concreto e aço.